E aí pessoal, vou começar agora uma nova série de vídeos falando sobre dicas do Titanium Backup Pro. E hoje eu vou falar sobre a dica de é, como aumentar o número de históricos de backup que ele grava. Em algumas situações é interessante a gente ter mais de um backup. Por exemplo, se você faz um backup semanal, então o backup de uma semana não sobrescreve o da semana anterior. E se tiver algum problema de algum dado gravado é, é, que você deseja desfazer, você pode restaurar um backup anterior. Então vamos lá. Estando aqui na tela do Titânio, tela inicial, eu vou abrir aqui nas preferências, ok? É, e aqui nas preferências eu vou rolar aqui para baixo. Até chegar aqui na opção histórico de backups máximo. Então, aqui veja: você pode definir a quantidade de backups que ele vai armazenar no seu telefone. Lembrando que, é, cada número é, de quantidade de backups que você aumenta, você está aumentando o espaço físico que ele vai ocupar para guardar os backups. Então, se eu, por exemplo, estou passando de um backup único para os meus aplicativos para dois, eu estou dobrando né, a, o espaço necessário para os meus backups vamos ver, confirmar aqui, então está em 2, né? o histórico de backups máximo. Então, ok, aí, alterei aqui a configuração, então a gente vai aqui na tela, na lista dos aplicativos, vamos dar um exemplo aqui, refazer um backup, é, eu vou editar o um filtro aqui e procurar a minha lista de chamadas. Então, eu vou escrever aqui chamadas no filtro, ok, então tá, registro de chamadas. Então, vejamos que eu tenho apenas um backup do dia primeiro, Ok? Então, eu vou apertar aqui backup. Veja, ele fez backup. Está aparecendo aqui na lista quantidade de backups. Eu tenho dois backups. Ok? Então, a qualquer momento, eu posso vir aqui e restaurar ou o backup mais recente ou o backup mais anterior. Ok? Então, é, eu poderia aqui agora refazer todos os meus backups acrescentando mais um nível de backup para todos os meus aplicativos então se eu limpar aqui percebe que todos ainda têm um backup, né? a maioria dos meus aplicativos mas hora que eu refizer os backups aqui ele vai é, fazer mais um backup sem sobrescrever esse atual lembrando que isso vai dobrar o espaço ocupado pelos meus backups ok? então é isso essa foi mais uma dica do fera para vocês na nova série sobre o Titanium Backup. Até logo, tchau!